aí, meus inscritos, tudo certo? Eu sou o Vírus e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Uou! Gente, sejam bem-vindos ao início de mais um vlog aqui no meu canal. Como é que vocês estão? Tudo numa boa, tudo tranquilo e tudo legal com todos vocês aí desse outro lado? Olha, galera, eu espero que sim, porque hoje eu estou aqui em um lugar muito, mas muito frio. Agora exatamente está batendo 3 graus Celsius, pessoal. Tem até gelo saindo da nossa casa e caindo aqui no chão. Olha só isso, cara. Gelo puro. E eu que sou cria de Orlando, moro lá na Flórida, não tô acostumado com esse frio todo. 3 graus pra mim é como se eu estivesse no Alasca, no Polo Norte. Mas assim, tá um dia maravilhoso, galera. A gente tá próximo de Denver, no Colorado, e viajando com aquela casa móvel que tá ali de fundo, nosso RV. Estamos atravessando os Estados Unidos com ele e paramos aqui em um camping onde tem vários motorhomes. Pessoal, sério, é muito bonito aqui. Dá um salve aqui no vídeo. Ei, Duzão, tá indo pra onde? Vai... Já acorda daquele jeito. Vai com tudo. Eduzão já foi ali. Já foi fazer o número 2, né? matinal dele. Cronograma matinal, tá tudo sobre controle. Best Buy com os meninos, estava precisando pegar alguma paradinha aí lá pra carregar minhas paradas de câmera, drone, que eu acabei esquecendo em casa. É tanta coisa pra gente trazer na viagem que uma coisa ou outra acaba ficando pra trás. Tá do outro lado. Ah, aqui, ó. Tá aí? Ah, tem vários. Ah, não tá tão caro não. Qual tipo você me recomenda? Esse aí? Esse aqui Pretinho? é o mais zica aqui. É o mais Só de brabo? 4K. E ele é rápido, né? É, você não vai ter o problema de dar pau no cartão do nada. Pera aí, tem isso aqui. Por que você tá na caixinha e o outro não? Qual que é a diferença? Não sei, é a mesma quantidade. Não, esse é 300, ó. É, esse é um pouquinho mais rápido, só que também é um pouquinho mais caro. Aquele ali é 39 e esse daqui é 109. E aí? Não dá muita coisa não. É, você que é experiente no assunto, vocês no caso, o que vocês me recomendam aí? Esse ou esse? O que você acha? Não vai mudar muito não, vai ser mais caro. É, acho que esse já vai servir já. Já vai servir? Ah, então eu já vou levar esse aí, então. É mais fácil você guardar o dinheiro e comprar um grandão na Best Buy. Entendi. Best Buy não, na Amazon. Com mais gigas, né? Isso, porque daí você consegue gravar mais. Agora nessa viagem que você tá tentando transferir toda hora, né? Toda hora. Toda hora, computador. É verdade. Aí dá uma pegada, porque às vezes você formata o cartão e aí você esqueceu de passar pro PC. Sim. Já aconteceu comigo. Aí acaba perdendo um arquivo, Perdi né? o vídeo todo. Já aconteceu isso comigo também. É horrível. Essa sensação é horrível. Sensação. É a pior. Vocês não estão entendendo, pessoal. Ontem eu quase perdi todos os vídeos que eu gravei da viagem. O meu cartão literalmente desmontou, tá ligado? A gente foi uma hora passar os arquivos, ele abriu assim no chão, quase quebrou tudo. E aí eu preciso de um desse urgente pra não faltar vídeo pra vocês. Essa sensação que a gente tava descrevendo ali, olha, é a pior que um youtuber pode ter. Você ir checar seu vídeo e ver que tá faltando arquivo, que perdeu, que excluiu. Nossa, isso é uma sensação muito ruim. Vocês que me acompanham aqui diariamente, que são inscritos, já provavelmente acompanharam um vídeo aqui no canal em que faltou algum arquivo, corrompeu ou deu algum problema. E é muito ruim, fala a verdade. Não, tem certeza.
Olha só, galera, esse daqui é um mapa total da área que a gente tá ficando aqui do camping. Parece que tem muita coisa de lazer. A galera aqui, pelo visto, já deu uma passeadinha por lá e já sabe me dizer melhor o que tem aí de atrativo, hein? Olha, eu fui muito pouco. Fui mais no banheiro. Tá. E eu vi uma piscina vazia. Uma piscina vazia. O resto eu não vi nada ainda. Preciso dar um rolê. Beleza. Dá um rolê aí. E você? Dei uma passeada, me perdi. Achei outros trailers. Você quer saber sobre os trailers, eu sei sobre muitos outros trailers. Tá. Tem um que ele tá comemorativo ao Natal, Aham. tem umas luzes bem bonitas também, Aham. tá? Tem um outro que o cara entrou correndo no banheiro uma hora ali, ó, ele tava gritando, eu não entendi muito bem. Mas é um pessoal gente boa. Agora, Saquei. se você quiser se enturmar com eles, eu posso fazer a ponte. Ah, você conhece? Churrasco ali, o cara. É tá mesmo? fazendo Barbecue? churrasco. Pô, louco, a gente podia colar lá, né? Que eu tô com fome. Barbecuezão americano. E você? Olha, eu já fui, deixa eu ver, a gente já foi numa academia. Ô, louco, academia? Caraca, Não, massa. não vai tanto na emoção de ir Tá. pra academia. Não, mas, pô, num camp, no meio Não, do é, nada, sim. tipo, frio pra Sabe caramba. aquelas televisão de tubo? Sei. Tem uma lá. Legal. Mas aquelas do chão, assim. Antiga, só- né? antiga. Aham. Aí tem também um outro banheiro daquele lado lá. Tem uma livraria e tem... Caraca, velho. Mas tem ali. Lavanderia. A lavanderia. Lavanderia também? Lavanderia. Tô precisando, Foi só o que eu inclusive, dar uma lavadinha nas minhas Sabe roupas. o que você falou que tinha coisa da hora? Você já viu aqui, ó, no mapa? Ó? É, eu vi que Aqui, ó. tava vendo Paddleboard. É isso. Minigolf, olha isso, gente. Eu não E consegui não, passar não. com o drone lá em cima, mas olha, paddleboard, ali tem um dock, tem minigolf. Eu quero andar pra poder descobrir tudo isso daí, cara. Bora, vamos lá. Vambora. Pelo que a gente tava conversando aqui entre amigos, parece que tem um lago congelado aqui perto, não é isso? Lago congelado. É, um lagão congelado. Sério isso? Aham. Conversa. O meu amigo ali falou, ó. A gente tava falando no carro. Tá uma parte que tá congelada. Não sei se a gente vai conseguir ver. Eu acho que eu vi um pedacinho pelo drone, mas acho que dá pra ver pessoalmente. Será que a gente consegue subir em cima dele? Nossa, aí é loucura já. Eu quero dar uma pisadinha, mas eu quero dar uma pisadinha neles. Tem coragem? Tenho. E se afundar, cair lá dentro, você congela na hora. Uma pisadinha só com o pé. Esse tênis dele deve ser pesado pra caramba, né? E olha que massa, gente, os carrinhos de golfe daqui desse camping, eles são tudo fechados, sabe? Por causa do vento, acredito também da neve, da chuva, né? Tudo protegido. Xiii, chegou a viatura, rapaziada. Que isso? Que isso? Hã? 10 PM. Onde vocês estão indo? No lago congelado. Eu tô indo pra vídeo, gente. Vambora. Achei uma internet de 1 giga, 1 giga. Aonde? Por $5 a hora. Perto? Dá pra jogar Fortnite. Nossa! Tem desse. Vamos lá então, ficar a tarde inteira, né? Tarde inteira não, pau, o vídeo em 20 minutinhos. Não. Ó, aqui na frente eu acho que é a parte do office. Olha só, tem até um carrinho aqui, ó, um pedalinho, vamos dizer assim. Tipo uma bicicleta pra gente poder andar. Aqui tem umas lenhas pra fogueira. Lá dentro acho que é uma conveniência. Mó bonitinho, pessoal. Tem várias coisas aqui no camping, é muito massa isso, né? Porque você tá viajando e aí você pode parar e é como se fosse um hotel. Academia, lugar pra tomar banho, máquina de lavar, fora as áreas de lazer. Eu imagino que aqui no verão deve ser irado, tá ligado? Deve ser cheio de pessoas que vêm aqui pra poder curtir, usar a piscina e aproveitar esse climazão. Olha só. Vamos ver, acho que aqui é a lavanderia, ó. Se liga. Vou só mostrar por cima pra vocês. É a lavanderia, tem gente ali, ó, lavando roupa. Depois eu vou ter que voltar aí pra poder lavar também. Pelo que eu tava vendo aqui no mapa, a gente tá aqui perto da área do playground. E o lago fica aqui pra cima, então a gente vai ter que subir. Aqui, ó, o parquinho aqui na frente, gente. Mó legal, ó, mó grandão, tá vendo? Cheio de coisa pra criança. Irado, hein? Se eu fosse uma criancinha, eu ia adorar brincar aqui. E bem aqui na frente, ó, é a entrada da piscina, galera. Só que tá vazia, vejam aí. Parece até que tá em manutenção, né? Olha só. Sem nada de água. Quando eu passei de drone lá no alto, eu falei, caraca, deve ter uma piscinona. E realmente, de fato, tem uma piscina grande, só que tá sem nada de água. Não sei se é porque tá muito frio ou se é porque eles estão em manutenção. Mas eu achei bem legal, de qualquer forma, assim, tem muita área de lazer por aqui. Ó, ali na frente tem um barco também, acredito que deve ser por esses cantos aí, a parte do lago. Também tem espaço pra mini golf, que da hora. Olha isso, galera, o campinho de mini golf aí na frente. O tamanho disso. Que legal, dá pra gente jogar, eu acho. E o lago tá ali de fundo, ó. Tô conseguindo ver ali a luz. Vamos correr até pra gente ver pertinho. Mas acho que esse daqui não tá congelado. Olha só. Não sei se pode ser uma impressão minha, mas acho que esse não. Eu vou ver do alto com o drone. Acho que com o drone dá pra ter uma noção maior. Ai, meu boné.
agora a gente veio aqui numa lan house, galera. Sério, quanto tempo na minha vida eu não entro numa lan house? Faz anos, eu nem sabia que existia isso ainda. Olha só isso, cara. There should be one per desk. One per desk? Yeah. Uma lan house americana, cara. Nunca tinha entrado numa assim antes. Que da hora, tudo escurinho, vários computadores, muito computador mesmo. Que da hora. Ó, aqui na frente tem uma outra sala com mais PC. Aqui tem videogame. Caraca, que irado. Os quadros na parede também. Tudo de jogos. A temática é muito diferente, muito louca. Aí, no Brasilzão é difícil encontrar uma lan house zona assim, né? Mas não tem uma dessa. Desse tamanho. Tipo um game center, né? Não tem, acho que não tem uma dessa aqui. Se tiver, não, deve ter. Deve ter, sim. Deve ter, com certeza, mas não. Mas é raro de achar, né? Cheguei agora à noite aqui no RV e a rapaziada tava fazendo aqui um piquenique, uma fogueira. Ô, desculpa. Oi, Tudo bem com você? tudo bom e você? Qual que é boa aí? Chegamos agora, vocês estão fazendo aí um hamburguinho. Chegamos agora. Agora, uns 20 minutos, 15 minutos atrás, uma meia hora. Cadê a chave, Virão? Você simplesmente roubou da gente. Trancamos a rapaziada pra fora. Meu Deus. Já fez a boa, né? Não, na verdade eu tava acompanhando esse cara aqui, né? Que me fez comer coisa apimentada, zoou meu beiço e ainda me atrasou. Pensa pro lado bom, no último dia a gente deu um perfume. Ó, é verdade. Tem dia que é ruim, tem dia que é bom. É verdade. Ah, é roleta. Nem todo dia dá pra ser assim, né? Maravilhoso. É uma roleta misteriosa aqui. E você que tá no chefe aí hoje? A gente tava fazendo um hamburguinho aqui, velho. Ah, delícia. Você já pegou o seu? Não, ele tá ali separando agora pra eu pegar. Tem o. Você já, ó. Chicken filezinho, né? Um molho. Esse aí, o brabo. Vou Meu, colocar. fiquei sabendo que tem até batata frita aqui em algum lugar. É mesmo? Ô, louco. Aí sim, rapaziada. Vou pegar uma aqui. Tá boa. Licença. Air fryer do camping. Caraca. É muito gourmet, né? A gente tá... Você já notou que só faltou o drink, né? Pra ser o combo. Já tem a batata e o lanche. Aí, a gente tá se superando, hein? Numa viagem de motorhome ter tudo isso. Agora Tem até marshmallows. Tinha isso, Virão? Hã? A fila tinha isso? Tinha nada, pô. É foda, né? Zé Squad. Que isso? Que isso, rapaz? E olha que a gente tá no meio. A gente já viu neve, tirou foto pra caramba. Se fosse o Z Squad, a fogueira ia ser a árvore. Não, eles são meio doidos mesmo, Eu ia ter medo de dormir com eles. Acordar sendo trollado, né? Uma zoeirinha. Eu ia ter que dormir com uma arma de choque. Esse é o jeito. E aí, tá gostoso esse hamburgão? Separei um pra um trouxa aqui, só que ele não pegou, então não comeu. Achei que você ia acho. pegar tudo pra você. Como agora? Agora e coma. Não vai comer? Ô, louco. Como você que eu gravo. Nossa, mas os inscritos queriam muito que você comesse. Não queria, pessoal? Ô, era timelapse até agora, não queria nada. Ai, come. Então tá. Então por que você não come? Vou comer. Então come. Tá derretidinho. É, tá gostoso. Só queimou minha língua. Mas bom. Aí você queria que eu fosse. Caraca. Você queria que o otário aqui comesse. Mas tá me passando por quê? Fermentaram?